Agora é a sua vez. Por uma cidade transparente, Wagner Silva, eu voto 15001. Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Digita aí! Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. O campeão de leis é Wagner Silva. A lei da ficha limpa é Wagner Silva. O homem do trabalho é Wagner Silva. Por isso eu voto 15001. O meu candidato! Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Digita eu aí! Voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Por uma cidade melhor é Wagner Silva. Por desenvolvimento é Wagner Silva. Com muita transparência é Wagner Silva. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Wagner Silva, eu voto 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Agora é a sua vez. Por uma cidade transparente, Wagner Silva, eu voto 15001. Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Digita aí! Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. O campeão de leis é Wagner Silva. A lei da ficha limpa é Wagner Silva. O homem do trabalho é Wagner Silva. Por isso eu voto 15001. O meu candidato! Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Digita eu aí! Voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Por uma cidade melhor é Wagner Silva. Por desenvolvimento é Wagner Silva. Com muita transparência é Wagner Silva. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Wagner Silva, eu voto 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Agora é a sua vez. Por uma cidade transparente, Wagner Silva, eu voto 15001. Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Digita aí! Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. O campeão de leis é Wagner Silva. A lei da ficha limpa é Wagner Silva. O homem do trabalho é Wagner Silva. Por isso eu voto 15001. O meu candidato! Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Digita eu aí! Voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Por uma cidade melhor é Wagner Silva. Por desenvolvimento é Wagner Silva. Com muita transparência é Wagner Silva. Ele vai voltar pra fazer muito mais. Eu voto 15001. Eu voto 15001. Wagner Silva é 15001. Ele vai voltar pra fazer muito mais.